Sua energia de renovação. Como um ciclo se fecha, avaliamos o que ficou para trás. Agradecemos as conquistas e aprendemos com os desafios. Agora é hora de olhar para frente. É tempo de sonhar novos sonhos, de se conectar com o próximo, de pensar no futuro com mais amor e solidariedade. E nessa hora, nada melhor do que estar no Rio de Janeiro. Uma cidade que vira, abraçando a diversidade, misturando todas as cores, culturas e estilos. Abra os seus também. Abra os braços para abraçar quem está do seu lado. Abra os braços para atrair as melhores energias. Abra os braços para o mundo. Vamos nos misturar, como sempre fizemos, para contar os segundos que faltam no melhor ano das nossas vidas. Pode chegar 2024.